gente começa o balanço geral indo para o bairro Ilha dos Araújos para mostrar o nível do Rio Doce no momento, com as chuvas que atingiram a região, né? O rio subiu. Roberto Tomás e Hector Nascimento estão no local ao vivo e vão trazer detalhes para a gente. Põe eles aí. Ah, o Tomás está aqui, Nico, ao vivo. Oh, boa Tomás, tarde para você. Boa tarde, meu amigão. Você está ao vivo, ué? Oi. Isso, boa tarde, Nico, boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral dessa sexta-feira. Ô, Nico, não é nada animador, porque ontem, no Balanço Geral, a Vivian Dias estava também fazendo ao vivo e mostrando o nível do Rio Doce, que atingiu 1,32m pela régua do SAI. Hoje acontece o seguinte, Nico, 1,52m atualizado agora há pouco, então o rio deu essa variada aí, também aumentando 20 centímetros. O Hector vai mostrar mais alguns detalhes. Eu estou no calçadão da ilha, uma parte aqui que dá para mostrar um remanso, onde a água é visivelmente, o volume de água está maior, Nico. Então, o que se informa nesse momento? É que procure sempre fontes oficiais, como o jornalismo da TV Leste e também a Defesa Civil com o 99, também o site da Prefeitura, para se informar e não cair em fake news. Sempre a gente tem que fazer esse lembrete à população para que não escute conversa de outras pessoas, que tem gente, às vezes, até que tem um conhecimento bem profundo, que mora, né, há muitos anos, é ribeirinho, conhece o rio, conhece a do tempo, mas não são oficiais. Exatamente, a Defesa Civil faz esse alerta sempre para que as pessoas procurem os órgãos oficiais para se informar sobre quanto está medindo o Rio Doce, né? Qual o nível da régua do SAI. Está hoje em 1,52m. Está chovendo ainda, Nico? A gente viu, né, aquela nuvem forte que está bastante escura ainda na área, na região leste de Valadares. Então, ainda não chegou nessa posição que nós estamos aqui na Ilha dos Araújos. Portanto, chove também em toda a região, né, por volta de Minas Gerais, mas nenhuma chuva, aquela chuva pesadíssima, porque quando cai em Ponte Nova, a gente sabe que o reflexo é aqui. Então, não tem essas informações ainda, mas essa precipitação do rio é exatamente por chover em vários locais aqui da região leste de Minas Gerais, no Vale do Rio Doce. Nico. Ô, Tomás, eu vou aproveitar que o sinal está excelente e que as imagens do Dr. Hector tá boa também, estão boas, né? Para te perguntar o seguinte, nesse ponto onde o Hector está mostrando agora, a olho nu a gente já percebe o aumento do volume d'água, porque normalmente aí, Tomás, quando a gente passa, é aquela região que está cheia de pedra, né? Que dá para ver pedra, né? É isso mesmo, Nico, essa região sim, porque essa parte aqui é uma parte onde tem uma corredeira, e exatamente corredeira, pedras. Então aqui sempre fica aquelas pedras aparecendo e hoje não está. Então é também, né, um indício aí que a gente vê que o rio já atingiu um nível mais do que ontem, maior do que ontem, então tem mais volume de água. Agora, Nico, o detalhe é o seguinte, a gente sempre mostra o lixo, né, as pessoas às vezes continuam desobedecendo, descartando coisas dentro da água, de cursos de rio e também lagoas. Gente, olha só o que acontece. O acúmulo desse lixo sempre vai ser jogado para fora. O que não é da água, ela manda para fora. Então, olha só, a gente acompanha cenas como essa. Vários, né, objetos, garrafas, refis de produtos de higiene pessoal, produtos de maquiagem, então isopor, aquele material que de embalagem de comida, tudo isso acaba indo parar em algum lugar e volta para casa de quem? Do homem, o que mesmo colocou o lixo em descarte em local errado. Então, sempre, gente, obtém esse... É um costume, lógico, a educação a gente aprende na escola, aprende em casa, em família, mas esse costume, ele tem que ser uma verdade, tem que ser sempre do brasileiro. Pegou, usou, guardou, joga na sacola e descarta em local apropriado, porque senão a gente vai acompanhar muitas outras cenas como essa, Nico. Ô, Nico. É como se o Rio estivesse dizendo assim, né, Tomás? Cambada de sem educação. Toma de volta para vocês aí, seus porcos.
É como se o Rio dissesse assim, se eu fosse o Rio, eu tava falando desse jeito. Cambada de porco, para de jogar coisa em mim aqui. Mas eu não sou o Rio, né? O Rio é mais educadinho, né? O Rio vem de mansinho e fala assim, gente, não fique fazendo isso aí não, senão vai chover mais na cabeceira e essa lixaiada vai atrapalhar o fluxo da minha água aqui. Eu vou ter que soltar água em cima desses povo aqui que mora na beirada do Rio. É, 1,52m, a margem de segurança, minha equipe de retaguarda vai conferindo pra mim aí, porque tem uma régua do SAAI que mede uma margem de segurança, né? A partir daquele instante, passa a ter um pouquinho mais de nível de atenção. Por enquanto, no momento, 1,52m. Agradeço ao Roberto Tomás pela informação, mostrando esse rio maravilhoso e as imagens. E as, um e quanto, Jairão? Não, a margem de... A margem de segurança, essa que eu quero que a turma olhe pra mim aí. Aqui, enquanto o Tomás estava falando e o Hector estava mostrando essas imagens aqui com a sujeira, me lembrei, até se chegar 1,70m já é atenção, a retaguarda está me falando aqui. Enquanto o Hector mostrava aquela lixaiada aqui, Jairão, me lembrei de que esse rio aqui, que a gente sempre defende, né, que ele foi assassinado há 5 anos, né, com aquela tragédia que houve em Mariana, maior crime ambiental da história da América, é, das Américas, é esse aí, ó. Aí, o rio já vinha sendo destruído. É claro que os rejeitos de minério que foram derramados aí, machucou demais o rio. É. Mas ele já vinha, assim, sofrendo aí esses absurdos, ó. Isso aí é uma garrafa de refrigerante, ó lá, não é, Jairão? Ali é o Mamitex. O sujeito comeu o arroz, o tropeiro, e jogou o Mamitex dentro do rio. O outro lá usou o desodorante, acabou com a caatinga dele e jogou o desodorante dentro d'água. O outro lá tava fazendo Cooper, corrida, e jogou garrafinha d'água. Olha lá, olha o senhor olhando lá. Tá vigiando o rio, né? Coitado. Fala pra ele que tá tudo certo aí, Tomás. Por enquanto, né? Essa marcação de 1,52 era 10,59, né, Jairão? É a última marcação, a gente acompanha sempre aqui a marcação do SAAI. Sempre o rio é uma pauta pra gente aqui, porque nos preocupa o volume d'água, né? Tomara que a gente não tenha tanto tormento. Você tava falando, Lamonier, parece que vai chover a semana toda, né? É o Lamonier que marca pra mim. Eu acredito na sua marcação. É, você falar que vai chover, eu acredito. O Lamonier, eu chego de manhã aqui, ele fala, você viu o chuvão que deu essa noite? Eu falei, que horas? Ele falou, por volta de 3h30. Eu falei, nessa hora eu tava dormindo, eu não consegui ver. Tem umas pessoas que acordam pra ver chuva? E diz que dá um barulhão na hora da chuva. Dá barulhão, Jairão? Meu quarto tem tratamento acústico, né? É, meu quarto. Se você chamar lá no portão, você chamou tarde. Ih, vai gritar até amanhã. Entrei pro quarto, já era. Obrigado, Tomás. Obrigado, Hector Nascimento. Deram show aí, hein?